Macaco. Monkey. Os macacos podem entender os números escritos e podem até contar. Eles também podem compreender partes básicas da aritmética e até, em casos raros, multiplicação. 2. O menor macaco do mundo é o sagui pigmeu, com um corpo de apenas 12 centímetros e um comprimento de cauda de cerca de 17 centímetros. Em comparação, eles têm o tamanho de um hamster, cabem na palma da mão humana e pesam o mesmo que um baralho de cartas. 3. Macacos, gibões, lêmures e chimpanzés não são classificados cientificamente como macacos. Todos são primatas, mas, como os humanos, têm uma classificação diferente dos macacos. 4. O maior macaco do mundo é o mandril macho. Tem quase 1 metro de comprimento e pesa cerca de 35 quilogramas. 5. O primata mais rápido da Terra é o macaco-patas. Pode atingir velocidades de 55 quilômetros por hora.